O Sr. Bilbo é um cavalheiro muito simpático e bem falante, como eu sempre afirmei, declarava o velhote com absoluta verdade, pois Bilbo era muito cortês com ele. Tratava-o sempre por Mestre Amfest e consultava-o a miúde acerca da cultura de vegetais. Na questão dos tubérculos, sobretudo das batatas, o velhote era reconhecido por toda a vizinhança, incluindo ele próprio, como a maior autoridade. Olá, Tolkien Talkers! O meu nome é Inês Cardoso Anacleto e eu estou aqui para vos trazer o primeiro vídeo da nova playlist do TT, o TT Chef, onde vou trazer vídeos de receitas. Lá no TT 258 fiz a resenha deste livro, A Cozinha do Senhor dos Anéis. Se ainda não viram, o link vai estar na caixa de descrição, e onde anunciei que vou passar a trazer receitas baseadas neste livro aqui para o canal. Por isso, se quiserem saber qual a primeira receita, continuem aí desse lado. E não se esqueçam desde já de deixarem um grande gosto neste vídeo, subscrevam ou inscrevam-se aqui no canal e ativem também o sininho das notificações para serem sempre notificados quando sair um vídeo novo. E então, a nossa primeira receita vão ser... Potatoes! Ah, pois! A nossa primeira receita são as batatas com cebola à velhote. O velhote, alcunha de Amfest Ganji, aqui em Portugal e no Brasil conhecido como Velho Feitor, e no original, Gaffer. O velhote era então o jardineiro de Bilbo Baggins, lá em Bag End, e muito conhecido pelas suas famosas batatas. Nas Duas Torres, quando Sam tenta explicar ao Gollum o que são batatas, ele diz: "O regalo do velhote é um astro excelente para uma barriga vazia." E para quem não sabe, o velhote aparece na trilogia de Peter Jackson. Na versão estendida da Irmandade do Anel, há uma cena onde ele aparece e é interpretado por Norman Forsay. Por isso, vou deixar aqui uns pequenos segundos dessa cena. You're beginning to sound like that old Bilbo Baggins. Cracked, he was. Young Mr. Frodo here. He's cracking. I'm proud of it. E vamos passar agora então à nossa receita. Esta receita está presente no livro, no capítulo Cozinhar à Moda de Hobbiton, onde temos os pratos dos nossos queridos hobbits. E os nossos ingredientes são... 1 kg de batatas, folhas de couve lombarda, e se preferirem podem fazer com toucinho, 300 gramas de cebola, 300 ml de natas, azeite para fazermos o nosso refogado, 200 ml de água, um caldo, e podem utilizar o sabor que preferirem, e sal e pimenta. E como primeiro passo, vamos cortar estas duas cebolas às lamelas e utilizar metade desta couve lombarda e vamos cortá-la em pequenas tiras. Já temos aqui a nossa cebola partida e a nossa lombarda partida também. Ainda sobrou isto. Vamos pegar num tacho e fazer um refogado com azeite. Vamos lá! Para fazermos o refogado, basta colocarmos azeite no tacho e adicionarmos primeiro as cebolas. E em seguida, colocamos as folhas de couve lombarda. Agora mexemos e esperamos. E agora, enquanto a cebola e a couve lombarda estão a refogar, vamos descascar e partir as nossas batatinhas em pequenos pedaços. Aqui as nossas batatas partidas aos bocadinhos, vamos juntá-las ao nosso refogado. Antes de adicionarmos as batatas, vamos então retirar a cebola e a couve. E no azeite que sobrar, vamos então adicionar as batatas. E agora é só ir mexendo para elas alourarem e façam movimentos rápidos para as batatas não se pegarem no fundo do tacho. Em seguida adicionamos o sal e a pimenta. E voltamos a adicionar a couve e a cebola.
Agora mexemos tudo. Vamos agora então adicionar a água. Eu adicionei mais um pouco até cobrir as batatas. E agora adicionamos o caldo já previamente dissolvido em água. E voltamos a mexer tudo. Agora tapamos e esperamos que as batatas cozam. Para vermos se as batatas já estão cozidas, espetamos um garfo, desligamos o lume e agora sim vamos adicionar as natas. Mexemos tudo e agora deixamos repousar durante 1-2 minutos. E agora é só passarmos o conteúdo do tacho para uma travessa de servir à mesa. E aqui está a nossa receita pronta. Agora o que temos a fazer é levar à mesa e servir. Espero muito que tenham gostado e que se inspirem e recriem este prato e se o fizerem, partilhem connosco e usem a hashtag TTChef. Para terminar, não se esqueçam de deixar um grande gosto neste vídeo e comentem em baixo se gostaram e sigam também as nossas redes sociais e juntem-se a nós no grupo de discussão do Facebook, o Dragão Verde. E se quiserem ajudar o canal, têm duas maneiras de o fazer. Pessoal aí no Brasil, se quiserem comprar livros através da Amazon, utilizem o link do TT que vai estar aí em baixo. E se quiserem ajudar com uma certa quantia monetária, podem fazê-lo tornando-se padrinhos ou madrinhas do TT sem qualquer compromisso. E por hoje é tudo. É um enorme prazer estar aqui convosco e, como o próprio velhote diz, elfos e dragões costumo dizer, couves e batatas estão mais indicadas para ti e para mim. Ficamos por aqui, vemos no próximo vídeo e tenham um bom apetite. Um grande beijinho. Sigam também as páginas parceiras do canal, Gandalf, o Rei das Novinhas, Nerd Deep Feelings, Nerdonauta, O Hobbit e o Senhor dos Anéis e O Senhor dos Anéis, A Sociedade do Anel.